Amigos del canal, muy buenas noches, bienvenidos a este nuevo video. Hace tiempo no grababa videos de la categoría Budokas. Recuerden que el año pasado subí varios en los cuales estuve entrevistando y conociendo los puntos de vista de muchos personajes de la escena Bujinkan. Este año subí un video de otra persona que practica otro estilo, no está dentro de la categoría de Budokas, simplemente lo subí como información general para referenciarnos. Hoy tenemos nuevamente un invitado y antes de presentarlo quiero hacer una claridad. Alguna vez una kunoichi, una chica que practica ninjutsu, me preguntó que por qué yo no invitaba mujeres. Que había muy buenas exponentes y tiene toda la razón, de verdad que sí, me gustó mucho su recomendación, estuve trabajando en ello, pero lastimosamente no recibí buenas respuestas. Quiero simplemente mencionarlo, no voy a nombrar personas, pero sí contacté muchas kunoichi, contacté shihanes, shidoshis, y pues parece que no les gusta mucho el tema de las redes sociales, o no tienen el tiempo, o son mamás, etc. Entonces, pues, realmente ha sido muy difícil. Y bueno, pues, tampoco es obligación, no las podemos obligar. Solamente lo menciono porque el trabajo sí lo he hecho. El canal está abierto a que cualquier practicante, cualquier exponente, es más, si alguna me está viendo y está pensando, pero ¿cómo así este tipo que está diciendo? Yo sí quisiera salir. Bueno, por favor, escríbame. Y yo con mucho gusto la contacto y hacemos un video bien bonito. Quisiera conocerlas. Para los que no están familiarizados, hay muchas chicas que practican Bujinkan, que practican Budo, que practican Ninjutsu, pero pues a veces son un poco tímidas. Entonces, pues si alguna me está viendo y de verdad se le quiere medir, simplemente basta con que me escriba y ya. Bien. Ese fue simplemente el paréntesis y ahora sí vamos a entrar en materia. Hay un budoka que conocí en Río de Janeiro. Él hace un trabajo maravilloso y antes de la pandemia, es decir, él tenía un dojo normal, común y corriente, nos encontramos en varios seminarios, teníamos en común el mismo instructor y luego, antes de la pandemia, pues yo lo noté así, ¿no? No sé si esté equivocado. Él tuvo una reactivación, tuvo un cambio impresionante. Le dio un giro total a su trabajo. Aún en la pandemia, él estuvo trabajando todo el tiempo. Yo no sé cómo hizo, porque pues podría yo decir que estuvo más activo que antes. Pero bueno, este personaje, pues la verdad lo aprecio mucho. Es una gran persona, es un gran practicante. Lo admiro, tiene muy buena técnica. Y ha hecho un trabajo muy interesante en las redes sociales con su trabajo con los niños. Esto es algo que yo admiro y que de verdad los invito a replicarlo y a imitarlo. Porque el trabajo de los niños a veces se limita, a veces como que no le ponemos mucha atención. O hay instructores, los he conocido, que no les gusta mucho, no les tienen paciencia y los entiendo. Pero es una vocación, es algo que realmente se requiere gusto, se requiere que tener esa paciencia y tener como ese espíritu para poder llevar a los chicos a esto. Sin más preámbulos, les presento a Mauro Rodríguez desde Brasil. Bien, Mauro, muchas gracias por aceptar la invitación. Esta entrevista estaba ahí como medio enredada. Sabemos que tu tiempo también es muy valioso y pues si a ustedes se les hace raro que esta entrevista se va a ver en un color extraño es porque Mauro la grabó dentro de su dojo. Él tiene como una carpa y seguramente esta carpa es verde, entonces les voy a mostrar cómo quedaba originalmente. Quedaba como Hulk y pues no sé, no me pareció, entonces preferí hacerle algún arreglo ahí de edición. Mauro, bienvenido a este canal, gracias por aceptar nuestra invitación. Y lo primero que queremos preguntarte es que nos cuentes sobre cómo ha sido tu experiencia con este grupo de Escola do Ninjas, que has madurado y que realmente es un trabajo tan ejemplar. Cuéntanos sobre esto. Hola, John. Muito obrigado pela entrevista.
Fico muito honrado em participar do seu projeto. Um forte abraço para você e para todo o seu grupo. O que me motiva a trabalhar com as crianças? Primeiramente, para eu falar sobre isso, eu teria que voltar um pouco no tempo e explicar como nasceu a ideia de trabalhar com as crianças, né? Desenvolver um projeto para as crianças. Bom, eu dava aulas em uma academia há muitos anos atrás, uma academia que tinha a especialidade com judô, e eu percebia que nos treinos de judô, os instrutores eles sempre praticavam uma atividade que era diferente do judô, para incentivar as crianças na prática do treino do judô. Por exemplo, eles usavam futebol para as crianças se aquecerem. Eles usavam algumas ferramentas que não estavam ligadas à modalidade do judô, para fazer com que as crianças criassem um interesse no treino do judô. E observando as aulas, né, que essas aulas elas aconteciam antes da minha aula de ninjutsu, eu percebia que quanto era rica a nossa modalidade, quanto era rica a nossa arte marcial com relação às outras, principalmente com relação à prática infantil. Enquanto as outras modalidades, enquanto as outras artes marciais, elas buscavam outros contextos para trazer as crianças para a atividade delas, eu via que dentro da nossa arte marcial, nós já tínhamos tudo isso de uma forma muito mais direta. Então, isso começou a me motivar a ensinar as crianças. Acredito que para ensinar as crianças, você tem que ter a sua mente aberta e você precisa pensar em cada faixa etária que você está ensinando. Eu, por exemplo, aqui no dojo, eu trabalho hoje com 3 turmas infantis: Ninja Baby, Ninja Kids e Ninja Teens, e a classe dos adultos. Para cada faixa etária, eu desenvolvi um método e desenvolvi uma didática específica para cada faixa etária, através de observando cada idade, observando qual é a necessidade de cada faixa etária das crianças, respeitando assim o crescimento físico e mental delas. Bom, a minha experiência com a escola de ninjas, né? Escola de ninjas, primeiro, deixa eu esclarecer, né? Nosso dojo chama Kotatsu Dojo. E escola de ninjas, ele é um nome fantasia. É um nome para que as pessoas que não conhecem o trabalho do ninjutsu, não conhecem o trabalho da Bujinkan, não conhecem a arte marcial da Bujinkan, possam, de uma certa forma, estarem mais ligadas àquilo que nós fazemos. Sempre quando eu imaginava abrir um dojo, eu imaginava, né, colocar lá na placa Bujinkan Budo Taijutsu ou Bujinkan Ribeirão Preto, que é o nome da cidade que eu vivo, Kotatsu Dojo. Imagine você, para uma pessoa leiga que gosta de artes marciais, ou talvez até não, mas pense para uma pessoa passar na frente de um local onde tem uma placa escrito tudo isso. Né? É muito estranho. Então, o nome Escola de Ninjas é um nome fantasia para que as pessoas que não são da nossa modalidade possam entender do que a gente está falando. Escola de Ninjas. A minha atividade com as crianças tem sido muito enriquecedora. Tem me trazido muito conhecimento, me leva a
pensar profundamente nas técnicas. Eu não sei se todos sabem, mas as técnicas dos pergaminhos, dos densho, elas são descritas para criança. Todas elas. Então, de certa forma, eu uso as técnicas dos densho e faço a tradução para as crianças, para que elas se mantenham vivas dentro da prática marcial tradicional da Bujinkan. Bom, as crianças gostam muito da prática do ninjutsu. A prática do ninjutsu é uma prática muito enriquecedora, pois ela trabalha os três níveis de treinamento que nós sabemos, o nível físico, mental e espiritual. Dentro do dojo, nós temos crianças de faixa etária de 3 a 12 anos hoje no dojo. Algumas crianças possuem algumas necessidades especiais e, através da prática do ninjutsu, elas superam essas necessidades especiais que elas têm e elas conseguem passar como se não tivessem nenhuma necessidade especial. Então é muito interessante como que a prática marcial, como que a prática do ninjutsu, ela consegue trazer aquilo que está dentro do ser humano. É o que eu tenho percebido, é o que eu tenho visto através das minhas observações. Enfim, está sendo um trabalho incrível. Eu acho que num contexto geral todos têm gostado bastante. A nossa arte marcial, eu procuro ser bem tradicional com aquilo que a gente pratica. Nós temos uma identidade visual diferente. As crianças usam dogi, dois tipos de dogi, o dogi tradicional e o dogi com a manga curta. Algo que eu criei, visto a necessidade das crianças e a dificuldade que as crianças tinham em ficar com o dogi manga comprida. Dando aula durante todos esses anos para as crianças, eu percebia sempre eles pedindo para tirar o dogi assim que o treino começava, assim que eles se aqueciam, eles se sentiam com muito calor, o dogi preto. A nossa cidade é uma cidade muito quente, a cidade de Ribeirão Preto, aqui no interior do estado de São Paulo, é uma cidade muito quente. Então, observando isso, observando essa crítica, de certa forma, que as crianças faziam, eu passei a desenvolver o dogi com a manga curta, o que teve uma aceitação muito grande pelas crianças. As crianças gostam bastante desse dogi. Através desse dogi com a manga curta, eu posso fazer o treino de nage, o treino de arremesso. Com a camiseta, não dá para fazer o treino de arremesso, porque ela se rompe, ela rasga. Então, de certa forma, eu vejo às vezes muitos budokas treinando de camiseta. E é claro que num contexto diferente, nós temos várias formas de aplicar o nage, aplicar arremessos. Mas, para as crianças ficarem dentro da forma tradicional, dogi, lapela, manga, elas precisam do dogi. E elas têm tido um bom aproveitamento. Então, nós criamos uma identidade visual para as crianças. E, assim como eu criei também uma cor diferente para eles usarem, que é a cor laranja, vocês já devem ter visto em alguns vídeos nossos, né? Nós temos um dogi laranja também. Mas as crianças que têm o dogi laranja, elas têm o dogi preto, porque isso fica bem claro para os pais, porque o preto é o nosso uniforme tradicional. Só que, pensando na necessidade, mais uma vez, da criança, na idade, que ela é infantil e está ligada ao mundo dos desenhos, por exemplo, como Dragon Ball. O dogi laranja foi muito bem aceito pelas crianças. É muito importante nós tocarmos nesse ponto com as crianças. Elas
prestarem atenção, elas, você desenvolver na criança o gosto pelo treino. E se o Dogui Laranja incentiva a criança a se esforçar mais, porque ela lembra do personagem do desenho, então é positivo. Tudo aquilo que você consegue... eu acredito que nós temos várias ferramentas para trabalhar com as crianças dentro do ninjutsu. Então eu acredito que nós temos um universo de coisas para trabalhar com as crianças, que se for bem explorado, será positivo para a prática. Ok? Bien, Mauro, quiero preguntarte, para ti, ¿cómo ves el desarrollo del Budo Taijutsu en Latinoamérica? Todos los países que nos hemos encontrado, en tu propio país, en Brasil, ¿qué puedes contarnos sobre esto? ¿Cuál es tu punto de vista y tu visión a mediano o a largo plazo sobre esto? Como eu vejo o desenvolvimento da Bujinkan, né? Do Budo Taijutsu, eu acredito que nós estamos ainda um pouco atrasados e eu acredito que demais pessoas deveriam ter feito o caminho direto ao Soke. Eu acredito que muitas pessoas viajaram para o Japão, mas ainda acredito que mais pessoas deveriam viajar para o Japão. Veja bem, se a gente pegar, por exemplo, a arte marcial do Kung Fu, por exemplo, Wushu, quantos professores viajaram para a China para praticar? Aqui no Brasil, eu acredito que muito poucos, não sei aí na Colômbia, mas aqui no Brasil, muito poucos. E você vê várias academias de Kung Fu. Eles criaram até uma forma diferente de praticar. Eu acredito que muitos poucos professores têm viajaram para a China, têm professores, mestres na China. Acredito que muitos repetem hábitos, repetem ensinamentos que foram dados a eles lá atrás. Repetem. Na Bujinkan, nós temos um soke, temos uma linhagem. Hoje, estamos restritos por causa da pandemia, mas, alguns anos atrás, não. Algumas pessoas viajaram para o Japão, trouxeram a informação, joia. Algumas pessoas têm dojos, a maioria dessas pessoas dá aula, que são professores, dá aula em academias. Na academia você fica restrito aos horários que são disponíveis para você praticar, aos dias, e acredito que isso limita muito o treino. Poucos professores têm dojo próprio, local próprio, como esse. Então eu acredito que para o desenvolvimento do dojo, para o desenvolvimento da Bujinkan, primeiro, a pessoa precisa se desenvolver mais. Então, eu acredito que não basta apenas você ter um grande mestre, né? Fora do Japão, né? Na Argentina, na Colômbia, em qualquer lugar. Primeiro, você precisa desenvolver-se. Desenvolver-se como aluno. Para depois... um bom tempo de base, de treino, você poder desenvolver-se como professor. Então eu acredito que as pessoas deveriam investir mais no treino, investir mais em conhecimento e investir em si mesmo para depois poder investir num dojo e ter alunos e passar o conhecimento à frente, porque esse é o caminho. Eu vejo muito na América Latina, né, principalmente aqui no Brasil, na América Latina, enfim, pessoas que ainda brigam com a figura do ninja. Muitos mestres, alguns Daishihans, que contestam a figura do ninja. Não, isso não. Capuz, não, isso não pode, isso.
que eu acredito que foi passado para nós, vou falar agora dos brasileiros, foi passado para nós brasileiros algo como se a figura do ninja fosse uma coisa errada, ridicularizada. Só que a maior parte dos praticantes brasileiros, a figura do ninja, ela incentivou ele a começar a prática na Bujinkan. Assim como eu faço com as crianças, a figura do ninja, a figura do Dragon Ball, a figura do Naruto, incentiva essas crianças para virem para a prática do ninjutsu na Bujinkan. Então, por que isso é errado? Por que falar que isso não é correto? Por que ridicularizar por parte desses mestres? Eu acho errado. Eu acho que o ninja, como vocês sabem, né, o ninja do contexto histórico, ele está presente na nossa tradição. Então, por que que nós temos que deixar isso para lá? Por que esquecer as nossas raízes? Por quê? Eu acho que nós temos que agregar conhecimento. Conhecimento nunca é demais. Bom, eu acredito que, para finalizar a pergunta, eu acredito que nós ainda estamos atrasados, deveríamos estar mais à frente, mas eu acredito que depende de cada um buscar o conhecimento. Existem pessoas boas, existem mestres bons. Não se deixem ser limitados por algumas pessoas, por algumas atitudes de algumas pessoas que não foram positivas, e acreditem em si mesmo. Acredita naquele ninja, então, talvez que te trouxe para o treino. A primeira vez que eu vi uma pessoa com o dogi completo, né? O dogi com o bujin, o dogi, tabi, kyahan, aquilo para mim foi um magnetismo. Eu não tinha conhecido a Bujinkan ainda, até eu ver uma pessoa com essa vestimenta, um professor que estava dando um workshop num shopping aqui da minha cidade. Foi a primeira vez que eu tive contato com a Bujinkan. Isso há 21 anos atrás. E a primeira vez que eu vi, para mim, foi um magnetismo. Algo falava internamente para mim, para que eu fosse atrás dessa pessoa e assim iniciasse o treinamento. E assim foi o que aconteceu. Então, eu acredito que nós devemos procurar pessoas que possam agregar. É isso. E assim que essa pandemia se acabar, e assim que nós possamos voltar a viajar, que todos possam viajar para o Japão e voltarmos à vida de budokas, né? Normal, ok? Mauro, anteriormente mencioné que tú estuviste muy activo durante la época de pandemia. Quiero preguntarte a ti qué te enseñó esta época, en qué mejoraste, cómo lo lograste sobrepasarla en la época de la pandemia y del confinamiento. Bom, sobre a época da pandemia, né? Primeiramente, como eu tenho dojo próprio, eu não parei os treinos. Eu parei por mais ou menos umas 3 semanas, mais ou menos, e continuei praticando aqui no dojo. Eu continuei treinando normal no meu dojo, com a minha família, e eu abri dias e horários para as pessoas treinarem particular. Então eu dava muitas aulas por dia, em muitos horários. Eu marcava com os alunos, eles vinham, um aluno por vez, e treinavam no dojo, seguindo todos os protocolos, mas eu não cessei a prática, eu não acredito nisso, eu não acredito que você parar de fazer exercício físico, mesmo na época de pandemia, vai impedir você de contrair algo ou
ou fazer você ficar saudável. A prática do exercício físico, sim, faz você ficar saudável. A prática do exercício físico, sim, faz você desenvolver a sua imunidade, vamos dizer assim. Então, eu continuei dando aulas para uma pessoa por vez, em vários horários. Eu dava na faixa de 9, 10 aulas por dia. Ou seja, eu dava 10 horas de aula por dia para cada um. Eu marcava com as pessoas e todos os dias eu agendava com eles e dava aula particular para cada um deles, para que eles não cessassem a sua prática. Então, essa foi a minha forma de mantê-los saudáveis, se exercitando. Tenho relatos de crianças, por exemplo, que sofriam de asma, sofriam de problemas respiratórios, que todo ano tinham crises. E mesmo na época da pandemia, como eles continuaram a prática marcial, continuaram a prática aqui no dojo, particularmente, foi cessado isso. Ou seja, mesmo no ano da pandemia, mesmo no ano com o Covid, todos treinaram mais, na verdade. E assim, não tiveram problemas de origem nenhuma. Só fortaleceu, na verdade, o sistema imunológico deles. Então, para mim, essa época de pandemia foi uma época de adaptação. A gente nos adaptamos, continuamos a nos adaptar, e é para isso que a gente treina. Esse é o maior ensinamento. Dar sequência, se adaptar às adversidades. Somente se adaptando às adversidades é que nós vamos conseguir dar o próximo passo. Para mim, a época de pandemia foi uma época, está sendo uma época de crescimento, de observação e adaptação. Super interessante. Esto es algo que cuando uno quiere hacer las cosas, las consigue. Y ya, independientemente de las críticas, eso siempre se va a presentar. Y bueno, lo importante es trabajar y trabajar con mucha convicción. Quiero preguntarte, de los shiteno japoneses, ¿cuál es tu favorito y por qué? ¿Cuál es el que más te llama la atención? ¿Cuál es el shiteno que más yo admiro? Bueno, tem vários, né, que eu admiro, né? Eu tive em 2018 no Japão e treinei bastante com vários deles. Eu gostei muito do treino com Nagato Sensei. Foi muito atencioso com nós aqui do Brasil, né? Eu tive a grande honra e oportunidade de ser uki dele numa aula, e sou muito agradecido por cada golpe que ele me deu. Então, se tiver que escolher um agora, hoje, eu falaria Nagato Sensei. Esta pregunta se la he hecho a otros shihanes y daishihanes, pero me gustaría que nos contaras cómo fue tu experiencia conociendo a Soke, cuál fue tu percepción, qué sentiste, qué nos podrías compartir sobre ese momento. ¿Cómo fue la primera vez que yo vi o Soke? Esa es una historia muy interesante. Fue un domingo, yo estaba con mis amigos Isaac y Ferrara. Chegamos na porta do Rombo Dojo, chegamos cedo, né? Não tinha ninguém ainda esperando. Nós não sabíamos, mas estava tendo aula do falecido Senno Sensei lá dentro. A gente não sabia, se nós soubéssemos, com certeza teríamos entrado, né? Nós não sabíamos nem que a porta estava aberta. Nós chegamos e ficamos parados lá na frente. Logo depois, chegaram vários buyus de outros países, pessoas que eu admiro bastante, conheci apenas pelas redes sociais, tive a oportunidade de conhecê-los pessoalmente. Então, para mim foi uma grande felicidade poder ver todos, né? Porque nesse domingo tinham vários buyus, vários daishihans já, que estavam ali nesse treino do Soke.
Bom, assim que as portas se abriram, nós entramos, fomos fazer todos os processos, né, para poder entrar dentro do dojo. A sensação de estar dentro do Rombo Dojo é algo que não dá para definir. É muito impactante. A energia que o Rombo Dojo traz é uma coisa que não tem como dizer. Eu me recordo que estávamos todos ali já conversando com várias pessoas, estávamos sentados, se alongando, fazendo um pouco de Junan Taiso. E estávamos conversando todos, né? Todos em geral, devia ter mais ou menos umas 50, 60 pessoas. E de repente, como se fosse, o tempo parou. Eu lembro que eu e muitos estavam de costa para a porta do Rombo Dojo, estávamos sentados de costa para a porta, e de repente algo mudou no ar, uma coisa mudou. E todos, ao mesmo tempo, sentiram isso, essa mudança repentina. E todos, ao mesmo tempo, pararam de falar e todos olharam para trás. E o Soke tinha acabado de entrar. Então, essa foi a primeira vez que eu vi o Soke e foi o primeiro sentimento que eu tive quando vi o Soke. Na verdade, eu senti primeiro, né? Foi quase como um saque teste. Bom, o treino foi incrível. O Soke, ele tem uma conexão muito forte com o Rombo Dojo. As técnicas estão... Eu posso dizer pouco sobre as técnicas porque parece que você fica num looping eterno quando você está treinando. Todo momento ele te desafia. Ele te desafia o tempo todo. Ele não deixa você se fixar em nada. Você fica o tempo todo num looping eterno. Muitas coisas foram faladas. Eu lembro de bastante coisa. Eu lembro de algumas frases, de alguns ensinamentos do Soke, que na hora eu... algo dentro de mim compreendia, porém eu não consigo ainda colocar para fora aquilo que eu ouvi. Algo dentro de mim entendeu, mas eu ainda não consigo reproduzir isso. Okay? Mas foi uma experiência fantástica e viciante. Mauro, esta pergunta nos la hacemos muchos. Y me gustaría conocer tu punto de vista sobre esto. Según tu apreciación, ¿qué crees que va a pasar con las escuelas o con los Ryuha Bujinkan una vez que Soke decidió delegarlas a sus Shiteno? ¿Qué crees que va a pasar? ¿Cómo crees que se va a desarrollar el futuro? Teniendo en cuenta pues, que el dojo, el Honbu Dojo todavía no está abierto, pero seguramente ya estamos más cerca de reanudar. Como crees que se vai desarrollar esta dinâmica? O que eu acho que vai acontecer com as escolas da Bujinkan, eu acho que o Soke sabe o que faz e eu acho que tudo vai continuar. Assim que passar essa época pandêmica, eu acredito que os treinos vão continuar da mesma forma no Japão. E acredito que nada, enfim, vai mudar assim tão drasticamente. Eu acredito que vai continuar como estava. Né? Mesmo o Soke se aposentando, eu acredito que não vai ter um impacto tão grande assim na Bujinkan, porque a Bujinkan hoje ela é um organismo que consegue hoje dar continuidade, mesmo com as escolas separadas. Eu acredito que muitos da Ichihans que têm muito conhecimento de todas as escolas, mesmo que cada um possua, seja Soke de uma escola, todos eles têm um vasto conhecimento em todas as escolas. Então, eu acredito que
né, não terá problema com a prática do seguimento da bujinca. Mauro, finalmente quiero preguntarte, ¿cuál es la principal enseñanza que te dejan todos estos años en la práctica, estos años que has estado tan activo, que has ido creciendo, que has ido subiendo de niveles, que has madurado como budoka y que también tu trabajo ha madurado y ha venido trascendiendo? ¿Cuál es esa enseñanza que te deja? ¿Qué podrías compartir con nosotros o qué podrías recomendar? Bom, o principal ensinamento que eu deixo de experiência na prática durante esses anos de treinamento, eu acredito que é a constância, se manter em constante treinamento. Eu tive vários professores e muitos desses professores abandonaram a prática. Desde o início, quando eu iniciei na Bujinkan, eu tive professores segundo Dan que abandonaram a prática e eu dei continuidade no treino. Tive professor sétimo Dan que praticou, de repente abandonou a prática e eu keep going, continuei. Hoje, nessa época da pandemia, eu já ouvi de alguns professores que abandonaram a prática. E eu acredito que o ninjutsu é a arte da perseverança, da resiliência. Então, eu acredito que essas pessoas talvez não tiveram a resiliência adequada, não tiveram a persistência adequada para continuar a prática marcial. Eu acredito que o ninjutsu ele começa quando a dificuldade inicia. Você treinar, por exemplo, num dojo, que tem tatame, que tem uma boa iluminação, que tem um espaço aconchegante, é fácil. Eu acredito que nós precisamos ter a resiliência e ter a constância necessária quando as dificuldades aparecem. Eu incentivo meus alunos a treinar mesmo quando eles estejam com algum problema. É aí que eles devem treinar mais. Isso é o ensinamento que eu passo para os meus alunos e é o ensinamento que eu sempre tive para mim. Se eu estou com a perna, um joelho machucado, com um cotovelo machucado, já treinei com a mão quebrada, nunca parei de treinar, nunca tirei férias do tatame, nunca tirei férias do dojo. Porque para mim não existe diferença entre vida e ninjutsu. Para mim, tudo é igual, é a mesma coisa. Eu não tiro férias da minha vida. Assim como eu não tiro férias do ninjutsu. Eu não deixo a minha vida parada quando eu machuco a minha mão. Eu continuo vivendo. Então, eu não deixo o meu treino parado quando eu machuco a minha mão. Eu continuo treinando. Me adaptando, é claro. Ter essa constância e essa adaptação, ela é necessária para que nós possamos treinar. E isso é um ensinamento que eu trago para a minha vida. Eu preciso ser constante na minha vida. Então eu preciso ser um bom pai todos os dias. Eu preciso ser um bom marido todos os dias. Eu preciso ser um bom professor todos os dias. Então eu acredito que a constância naquilo que nós fazemos. Não importa as adversidades. Devemos ser constantes e devemos ser resilientes. Esse é o principal ensinamento que eu trago para a minha vida e para a prática marcial. Bien, Mauro, muchísimas gracias. Te mando un saludo muy especial allá para tu escuela de ninjas. Hacen un trabajo maravilloso, seguiremos atento a él, seguiremos aprendiendo. Ojalá este año podamos vernos y volvernos a encontrar. Me gustó mucho conocerte allá en Río, me gustó nuestras conversaciones,
Recuerdo nuestros almuerzos allá, bueno, etcétera. Maravilloso. Pronto, seguramente nos vamos a reencontrar. Tienes toda mi admiración. Un abrazo muy especial para ti y nos vemos pronto. Ok. Deixo aqui um muito obrigado. Espero que vocês estejam bem, todos em Colômbia, todos na América Latina. Espero que tenha trazido um pouco de esclarecimento para todos e espero que nos vermos novamente dentro de algum seminário, dentro de algum tempo, ok? Um forte abraço. O Fui Can. Y bien amigos, esto fue todo. Este personaje lo tenía ahí entre el sombrero. Hace rato él me había enviado, bueno, él se tuvo que demorar un tiempo por sus ocupaciones en enviarme la entrevista, pero bueno, finalmente logramos y también logramos poderle hacer algo de traducción para que ustedes lo entiendan. Yo no soy bueno hablando, pero yo sí entiendo el portugués. Lo practiqué precisamente para los viajes que he hecho a Brasil, además que es un idioma que me encanta. Entonces, bueno, por lo menos lo entiendo muy bien y se entiende, realmente tampoco es tan diferente. Viene de la misma fuente del latín, entonces digamos que ahí estamos, más o menos somos idiomas primos. Entonces, bueno, bien amigos. Amigos, espero que hayan disfrutado este video. No se les olvide suscribirse. Continuamos trabajando sin parar. Recuerden suscribirse también a los canales hermanos Ninja Kids y Artes Marciales Colombia. Y nos vemos en una próxima oportunidad. Bye.